então para celebravam o dia em que os dias começavam a crescer. A Igreja colocou o nascimento de São João Batista e o nascimento de Jesus separados por 6 meses, porque se fala de Páscoa de 6 meses na Bíblia, e cada um deles marcando um solstício. Solstício de inverno marcado por Jesus, quando os dias crescem. Solstício de verão marcado pelo nascimento de São João Batista, quando os dias começam a decrescer. E é interessante que há muitos dos costumes da festa de São João Batista, como o ritual da fogueira também. As fogueiras de São João Batista são tão grandes como esta, são pequenas e são fogueiras perfumadas, e há, de facto, muitas tradições iguais na celebração destes nascimentos. Pois este Pai Natal foi instituído pela Inglaterra para acabar com a celebração do Natal. De facto, durante 15 anos, o Natal na Inglaterra não se celebrou. Depois da Guerra Civil, os puritanistas que ganharam a guerra eliminaram o Natal porque acharam que o Natal era uma festa papista. Papista é a forma como os protestantes chamam os católicos, papistas. E, portanto, esta festa é uma festa papista, eliminaram o Natal. E então puseram no seu lugar o Pai Natal. Por outro lado, o verdadeiro Pai Natal histórico era celebrado na Holanda, o São Nicolau, em inglês Saint Nicholas, Santa Claus, na América Santa Claus, e ficou depois só Santa. São Nicolau era um bispo que ajudava as crianças, e a história que mais conta dele é que um dia um senhor tinha 3 filhas que desejaria casar, mas não tinha o dinheiro suficiente para dar o dote a cada uma delas. Então tinha ele já decidido de colocá-las numa casa de prostituição. O bispo veio a saber e, durante a noite, mandou um saco de moedas de ouro pela janela. O senhor, pelos vistos, dormia com a janela aberta. Mandou um saco de ouro para dentro, e o homem, outro dia, quando viu as moedas, viu que já tinha dinheiro para dar um dote a uma das filhas. E assim sucedeu, assim, até à terceira. E à terceira, o bispo foi apanhado. Pois bem, vejamos então quem é esta personagem, Pai Natal. Veste-se de vermelho, que é a cor dos bispos. Vive, onde é que vive o Pai Natal? Na Lapónia. E a Lapónia é aqui para o norte, já perto do Polo Norte, e portanto ali é tudo branquinho. Faz lembrar, dizem que faz lembrar, mas pensai no que é que seria, no que é que seria a Lapónia, que é fria. Não é nada como o inferno, o inferno provavelmente é quente. Pois bem, Lapónia. Thank you.
apresentais, Senhor, a nossa oblação nesta santa noite de Natal e fazei que, pela admirável pergunta destes sons, participemos na divindade do vosso Filho e a vós uniu a nossa natureza humana, ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O sangue da nova e eterna aliança que será derramado por vós e